Vou partilhar rápido para não começar. Bom dia. Bom dia para o Astur, bom dia para o Astur. Um cara tem uma voz mais de 5 minutos. Ok, muito bem, não vai uma coisa. Muito bem, depois mais logo a gente está com boa partilha, não pensa não te cantar recado. Bom, que eu não passo simplesmente e só para bem alerta, gente. Bom para a gente ficar atento com o alerta. Que não acontece? Onde pensa vou ouvir discurso de Umar Sissoko Embalo. Pensa, vou surboiar, vou tomar nota. Entretanto, o que é que não passa no momento? Dinheiro que tem. Aquilo é confirmado, dinheiro que tem. Mas antes de entrar no promenor, não volta mais, toma peixe sem atenção. Peixe está no terreno, é continuar a trabalhar. Firme, de uma maneira que está a trabalhar. Para cá distrair nem um minuto. Para continuar a trabalhar. Suma maneira que ele estuda até estado na trabalha, para continuar assim com toda a firmeza. Entretanto, o que é que você vai fazer na manga ali? É o seguinte: e bom, gente do PRS, tudo que outros partidos que estão a firmar no momento em prol de defender Guiné-Bissau, está muito atento o que é que não vai para lá acontecer. Dinheiro que tem para você eleição. E próprio Umar Sissoko Embalo está já muito exausto, estão totalmente esgotados. Então, aqueles que têm esses interesses alheios, simplesmente, esses interesses alheios, é tenê-la forçosamente para fazer o que quiser. Então, que expressão que falou de como ainda sai no palácio, eleição tem que realizar. Eu não explico a vocês o que é que tem. Dinheiro que tem. Nem momento, gente responsável de GETAP, responsável de GETAP, tomar um caderno eleitoral. O que é que caderno eleitoral? Ainda que consta o nome de tudo, gente que recense. E toma um caderno eleitoral e dá o Umar Sissoko Embalo e toma outro caderno eleitoral e dá gente de Madem. O que é que não vai para lá acontecer? Vou prestar muita atenção. É que tem dinheiro. Sissoko não muda a data de eleição. E não vai toque perto, últimas horas. Ela falou assim de Kumar. Dados a impossibilidade, ela vai comprar urna na mão de Senegal. E bom para PRS, PAGC, outros partidos, para que aceita nenhum tipo de hipótese de urna que não tem sido de Senegal, tudo viciado. Além de que uma vossa atenção. Ou para que aceita material que não pistaram para Senegal. Para que aceita, para Senegal falou com Manaus, devido à falta de logística, não pista a urna. Ou não pátria vossa, para que aceita nenhum donativo. Que bem de Senegal. Esse bom pé fica claro porque não bem tudo viciado. Aqueles que ele PRS, vou fazer esforço, vou te cantar, vou dirigente, esse alerta ali que Gervásio disse. Para que nenhuma formação política que não vai para defender Guiné-Bissau, para que aceita nada que bem de Senegal. Porque, e nas últimas horas, últimas 10 horas, Sissoko está muito frontado. E se me como é que a tenência suporte da comunidade internacional se a eleição falha? E se me como é que a Puri ganha a eleição? Então, é comandar e não fazer que palavra de papel de ameaça para falar de como a coisa não tem, nem desordem que não tem. Não explica você, claro. Não deixa você, claro. Qualquer tentativa de fraude não é respondido à medida de tentativa de fraude. Não deixa você, claro. Conta, você comanda, passa, só um conta. Portanto, que manobra de falar de Kumar, que forças falso que está passa a vossa? Que força falso que se jogou está aparentando com o Itané? Cá tem ele. Porque você me próprio foram ter se socou. Nunca na história de Guiné-Bissau, vou colher a parada militar dia 1 de maio.
de 1 de maio, dia de trabalhadores, que estava a fazer Força Armada nesse dia. Se boa e assim só que vai, estou aqui, dia 1 de maio, é tudo um bocado com desgosto que tem, que tudo, parcela de como ele comandante em chefe, ele que está orientando, explica coisas militares, tudo o contrário. Você sabe como? E foram ontem. Cada dia está saindo para a palpa. Força que chegar tem de coisa. De salário. Aquela tudo brincadeira. Portanto, na volta frisa, mas o que é importante? Botamo muito cuidado. PRS, PGC, partidos da área que faz parte de coisa de concertação. Com você tem nenhum material riba de hora para falar de como? Não no pista, Senegal na pista, não comprou na mão de Senegal. Acabou certa nada de aquela, e nada de como a Nigéria, acabou certa, porque ainda vinha tudo fazendo. Nem momento, responsável de setup entregam um caderno eleitoral para Sissoko, um caderno eleitoral para Madem. Botamos muito cuidado com essa. É simplesmente que Gervásio passa para bem alerta a voz. Se quer que não fale a voz, PAGC, PRS, que todos os partidos que não definem aqui, vou continuar a trabalhar incessantemente, vou trabalhar de uma forma, vou fazer conta como se eu estava a fazer dobro do trabalho, então vou triplicar, vou continuar a trabalhar, acabou de escutar nem um minuto, vou estar em alerta, vou continuar ativa tudo, boa base, mas vou tomar muito cuidado com as manobras que não fala a voz. Está muito frontário, é que tem dinheiro riba das horas, é na chica para falar gente como material na terceira do Senegal, material na vinda de Nigéria, não sei o que é, vou tomar muito cuidado porque não vim viciado. Muito obrigado pela atenção, vou partilhar o vídeo para chegar aqui ando direito, portanto para que outros partidos todos tenham alerta. Muito obrigado, vou ter o resto de uma boa tarde. Obrigado pela atenção, com licença.